Fala, galerinha do canal. Bom, vamos lá de vídeo polêmico. Final de 2022, a polêmica foi o sistema de 12 velocidades. Tem uma ciclista aí, não sei se eu posso chamar de ciclista, né? porque ela aparentemente ela é mais política do que ciclista, mas legal. Ela criticou num vídeo o sistema de 12 velocidades de uma forma assim, excomunal. Acabou com a vida do sistema de 12 velocidades. Condenou a indústria, diz que a indústria é uma indústria modista, que isso aqui é moda, tá bom? Que isso aqui não, não é necessário. Enfim, um monte de inverdades, de fake news, de coisa que não agregou nada, causou uma polarização nos comentários. O vídeo está aí no YouTube para todo mundo ver, quiser assistir dessa, dessa pessoa. Ela causou um tumulto foi um tumulto. Muita gente. Que tem um sistema de 21 velocidades, né? tem coroa dupla, tripla, o pessoal se, se, se sentiu ali. É, vamos dizer, se sentiu na, na, na pele dela e acabou ofendendo quem tem sistema de 12, quem tem sistema de 12 entrou lá nos comentários e ofendeu quem tem sistema de 21. Enfim, ela causou uma discórdia violenta lá no YouTube, no Instagram, no Reels, enfim. E eu vim aqui fazer esse vídeo para mostrar que o caminho não é esse, pessoal. Isso aqui são propostas diferentes. A bike é uma proposta diferente, com 12 velocidades ou com 21 velocidades. Isso aqui está relacionado à categoria da bicicleta. Não a ser moda ou não moda. Esquece isso. Então eu fiquei é, esse final de ano aí pensando. E falei, gente, não é possível que uma pessoa que nem ela, que se diz. É, amante do ciclismo que gosta disso aqui que vive isso aqui faz um vídeo para criar uma confusão do jeito que ela criou eu fiquei assim sabe isso aí me incomodou e eu resolvi fazer esse vídeo para vocês é, que assistiram aquele vídeo ou para quem ainda tem alguma dúvida com relação a sistemas de câmbio de bicicleta esquecer toda a parte técnica a parte é, tem, isso aqui acabou virando um caso de de amor, no caso, sei lá, de paixonite, né? Os que são apaixonados por coroa dupla, por coroa tripla, por coroa simples, sabe? Cada um defendendo o seu e todo mundo brigando. Esquece, pessoal, isso aí não existe. Bom, vamos aos fatos, né? Ela criticou a indústria, falou que a indústria tá trabalhando só nisso aqui agora. Que isso aqui é o supra sumo, que isso aqui é uma modinha, que a indústria quer enfiar na cabeça das pessoas que isso aqui é melhor. Não! Muito pelo contrário, gente. O câmbio da bike está relacionado ao que Ao nível. Ao nível da bicicleta. Vocês estão me entendendo quando eu quero dizer o nível da bicicleta? Vamos lá. Vamos pegar uma bicicleta aí de buscar pão na padaria. Né? Uma bicicleta de dar voltinha na praça no final de semana. Fatalmente, ela vai ter uma coroa, não é nem catra... não é, é Vai ter uma. Um... Uma catraca, né? não é nem cassete, é catraca de rosca. De 7 por 3 coroas, totalizando 21 marchas. Correto? É a bicicleta que você vai encontrar. A bicicleta é no padrão aí de 1.000 a 1.400 reais. né? É uma bicicleta de entrada. De entrada. Tá, Fique bem claro isso. Vocês estão tentando aí chegar onde eu estou tô, tô querendo mostrar para vocês? Isso aqui é relacionado ao nível da bicicleta. Certo, uma bicicleta aí já na faixa de uns 2 a 3 mil vai ser um sistema duplo. Você vai encontrar duas coroas, já é um, vai ser um Shimano altos, algum tipo de Shimano, né? Vai ser duas por 10, por 9. Legal? Você já pega uma bicicleta um pouco mais acima, aí, para cima dos quatro, você já vai encontrar um sistema desse. Então vocês entendem que isso aqui. Está ligado ao nível da bicicleta, ao que você quer fazer? Dificilmente você vai encontrar um sistema de 12 numa bicicleta aí com sem suspensão é, com suspensão é, de entrada, com esquece, não vai ter. É o nível da bicicleta. Tem um cassete de 12? Tem, mas já é um quadro cabeamento embutido, uma geometria diferente, a suspensão é já uma suspensão intermediária boa. Vocês entenderam onde eu estou querendo chegar? Não tem que, não tem a ver com o mercado. O mercado não te empurra isso aqui em você. Não. É você, ciclista, que vai definir. Hoje eu estou numa bicicleta simples uma bicicleta de fazer trilha fácil, trilha tranquila e eu quero ir para uma bicicleta para fazer uma trilha mais avançada. Beleza, você pode partir para sistema de 9, 10, 11, 12. Tranquilo, sem problema. Então é você que define. Não é moda, isso aqui não é moda. Não é o fabricante que te empurra a goela abaixo, isso aqui, como ela diz no vídeo. É você. Considerações que eu tenho a fazer. Ela diz que para fazer uma subida, aquele sistema é melhor do que esse. Eu não sei aonde. Juro para vocês, fiquei tentando entender. Porque a vida inteira eu tive bicicleta com coroa tripla. Tá? Não era nem dupla, coroa tripla. Toda vez que eu chegando na boca da subida. Eu não conseguia mudar isso aqui. Quem tem coroa dupla ou tripla sabe. Você começo de subida, às vezes você em pé na bicicleta para fazer força, você vai começar uma, uma subida girando e mudar a coroa isso aqui é, com carga é problema. Ou vai cair a corrente, vai pular, vai estralar alguma, alguma desgraça vai acontecer, tá? Isso aí não tem jeito pessoal. É 12, velocidade 12, 11, 10, 9, gente, é um espetáculo, isso aqui para mim foi uma revolução, isso aqui você pode estar tá em pé ali, botando a carga que você quiser, você troca aqui de marcha, o máximo que vai acontecer, você vai escutar um, um estralo, vai dar um, você vai escutar um cleque, a hora que a corrente pula para um, um cog maior, só, mais nada. Manutenção, ela fala, não, porque aquele sistema lá tradicional dá menos manutenção. Que manutenção, gente? Essa bicicleta aqui, quem quiser ir lá no meu Strava, pode ir lá, a bicicleta tá com 1.300km, o que, que eu fiz até agora? Só lubrifiquei isso aqui, entendeu? Não precisei mexer nada, regular nada, ajustar nada, o negócio não quebra, praticamente inquebrável. Respeitando aqui o, o chain, tá tudo em dia. Questão de regulagem de chain, tá tudo em ordem tal, não tem. Não tem o que desregulha aqui, o que quebra, o que. Não existe. A não sei que eu atingir aqui um galho seco, pegar aqui, uma pedra, né? algum incidente ocorrer para quebrar o conjunto. Fora isso, o conjunto trabalhando em regime normal, tranquilo, vai que vai. O é... que mais que eu posso falar? O que eu posso pedir é isso, gente, que vocês analisem melhor o contexto e parar de brigar por coisas desse tipo entendeu que isso aqui é melhor do que do que aquilo que aquilo é melhor do que isso aqui não vamos esquecer gente vamos pedalar vamos sentir o nosso corpo né meu corpo tá bacana eu já estou conseguindo fazer uma, uma pedalada mais longa agora eu quero me aventurar em umas trilhas que tem mais subida subida técnica subida mais difícil Beleza, um sistema desse é óbvio que vai te atender melhor do que uma coroa dupla ou tripla. Não existe isso. Vai te atender melhor. Infelizmente, quem quiser discutir o contrário pode até discutir, mas vai ser uma discussão em vão. Se o sistema duplo ou triplo de coroa fosse realmente tão eficiente assim, uma full suspension, uma carbon, todas essas bicicletas top de linha viria com um sistema desse não vem não vem gente se não vem é porque isso aqui já foi estudado já está comprovado já está consagrado que para esses níveis de bicicleta o sistema é melhor se comporta melhor estão entendendo cara é isso aqui é money então gente era esse o recado que eu tinha para dar para vocês para né, tomar que esse vídeo aí ele chega longe aí bastante gente veja para justamente a gente pensar nesse aspecto de equipamento né, e parar com essas picuinhas, parar de arrumar confusão, briga, para ver o que é melhor e o que é pior, tá bom? O que é melhor ou é pior, eu já até fiz um vídeo anterior para quem quer assistir: é o que o seu corpo, é o que o seu dinheiro, é o que você tem, tá? é o que te traz prazer. Beleza? Abração a todos, até o próximo!